gente, boa tarde a toda a gente, o queixadinha chegou. O queixadinha chegou, um abraço deixo à câmara, que foi quem me convidou. Um abraço amigo tadinho, com queixadinho é bom moço. Com queixadinho é bom moço, já tens a carteira vazia, foste-nos pagar o almoço. Pois eu já ouvi tantas coisas, eu já ouvi. Também o agradeço à câmara, foi quem se lembrou de mim. Vou fazer tal e qual, vou fazer tal e qual, queixadinho ao pé de ti. Queixadinho ao pé de ti, e um abraço especial para o meu amigo tadinho. É lindo quando é assim, é lindo quando é assim, neste povo a brigar, mentiros até ao fim. É o que eu ouço cantar. Vou-vos a dar boa tarde, vos dou muito trabalho. Olhai que o tempo está ruim, está a chover para mim. Desculpai de me ser assim, porque eu não sou mal educado. Foi o meu pai a fabricar-me que me deixou mal acabado. Agora o queixadinha, quem eu queria homenagear, era que dela chamava-se. Tantas vezes ouvi cantar, cantou tantas vezes comigo, tenho que o recordar. Creio que ele está no céu, está onde Deus quiser. Recebe um abraço meu, seja ele onde estiver. Não viu homem ou mulher, não viu homem ou mulher, Carvalho, cantaste certinho, venha ele de onde vier. Eu vou seguir o meu caminho, venho das terras de Vila Verde e tenho o nome de Anjinho. Dizem que eu canto certinho, dizem que eu canto certinho. Isso é ponto fundamental aqui da parte do Anjinho. De uma forma bestial eu deixo um forte abraço à Câmara Municipal. É ponto fundamental porque o meu cantarei assim. Prometo não portar-me mal desde o início ao fim. E olha pelo almoço, obrigado amigo tadinho. Eu não quero ser assim, e o povo adivinha. Por vezes eu sou ruim, seja na sala ou na cozinha. Também deixo um forte abraço, isso o povo adivinha. E ele que descanse em paz, o meu amigo Zé Queixadinha. Quadra vossa e quadra minha, quadra vossa e quadra minha, para quem esquece ser exigente, eu sou um homem que canto, como vós eu não sou diferente. E em primeiro lugar, boa tarde a toda a gente.
quadro seja aí, senhor, para fazer quatro cantigas. Chegou o Fernando Cantador, agora não está calor, com delicadeza e brio, corre bem que está a chover e até está um dia de frio. Mas as cantigas saem igual, os cantadores cá estão presentes, ides ver quem são os mais fortes, ides ver quem são inocentes. A mim tocou-me o carvalho, que é das terras de Cucana, vou a ver seja aqui na trofa, lhe roubo parte da fama. Não se engana, mas a gente não se engana, que esta gente é toda nossa, que esta gente é toda nossa. Um banhais à Santa Fâmia e ao conselho da trofa. Também gosto de galhofa, também gosto de galhofa, e alegrar é normal, e alegrar é normal. Também mando um forte abraço à Câmara Municipal, que elegeu os cantadores, um elenco bestial. Também queria lembrar, eu também queria lembrar, porque a ideia predomina, quem cá devia cantar, Deus destinou-lhe outra sina, o artista Zé Queixadinha, o rei de Ponte do Lima. Ó céu, fechai as cortinas, Santa Eufémia padroeira, no céu fechai as cortinas. No céu fechai as cortinas, manda gente para a nossa beira, para ouvir as concertinas. Veio das terras de Barcelos este nobre cantador, veio das terras de Barcelos, veio das terras de Barcelos, para mostrar o seu valor e fazer momentos belos. Agora vai para Ponte de Lima, agora vai para Ponte de Lima, que fica ali na esquininha, que fica ali na esquininha. É que eu já tenho saudades, o bem esta quadra minha, não vir aqui ao meu lado o saudoso Zé Queixadinha. E para a Câmara da Trofa, e para a Câmara da Trofa, que tem homens de cabelo, que tem homens de cabelo, chamaram aqui este cantador e hoje estáis a conhecê-lo. Mas se para o ano vier sol, chamei outra vez o soltelo a cantar. Já vou dizê-lo, a cantar, já vou dizê-lo. Faço minha apresentação, eu sou o Bruno Denine, venho de Famalicão, mas em primeiro lugar, boa tarde a quantos estão a desgarrada. Já começa a desgarrada, já começa. E eu quero ser verdadeiro, saúdo Zé Queixadinha, que nas cantigas era pioneiro, que hoje nas terras da trofa era para ser o meu parceiro.
Outra quadra, já vos digo, outra quadra, já vos digo, que não estou com meias medidas, vim para cantar à desgarrada, não vim cá para fazer intrigas. Tiro o chapéu a todos vós que vieram ouvir nossas cantigas. Esta prosa é cachadinha, esta prosa é cachadinha, que eu nele tinha que falar. Um cantador à maneira, que nós falta lhe vamos dar. Aquilo que eu peço a Deus é que o tenha em bom lugar. Diz a Sagrada Escritura, diz a Sagrada Escritura, os últimos são os primeiros. Os últimos são os primeiros, saúdo toda a criatura, senhoras e cavalheiros. Para o meu amigo Tadim, para o meu amigo Tadim, não sei que na vida o que fazes. Não sei na vida o que fazes. Tu estás zangado comigo, mas logo fazemos as pazes. Onde chega a soalheira, onde chega a soalheira, até a terra estremece. Até a terra estremece. Adeus, hoje é queixadinha, o soalheira de ti não esquece. Nós cantamos tantas vezes, nós cantamos tantas vezes, e nunca te causei danos. E nunca te causei danos. Olha, nós fomos amigos há quase 50 anos. É de ti que eu vou falar, ó meu José Queixadinha, é de ti que eu vou falar. É de ti que eu vou falar, que Deus te faça a alma santa e que a tenha em bom lugar. Chegou a hora e o momento, meus amigos, boa tarde. Chegou a hora e o momento. Chegou a hora e o momento dos artistas entrar em cena e remar contra este tempo. E remar contra este tempo. Eu sou um homem da boémia, vou aqui, quero falar. Olhei com a santa eufémia, esta agora é pra santinha. Uma santa dá nas vistas, hoje podia respeitar a presença dos artistas. A chuva lá vai caindo, eu sou um homem da galhofa, também dou um elogio a esta câmara da trofa. Um elogio a todos vós, ou na sala ou na cozinha. Também me estou a lembrar do amigo Zé Queixadinha, do amigo Zé Queixadinha. Abri a boca com brio e esse homem ficou na história dos cantares ao desafio. Vós sabias que era tio, e vós sabias que era tio, aqui do Pedro Queixadinha. Aqui do Pedro Queixadinha, tanto o tio como o sobrinho, tem sempre a
nesta vida, porque há coisas nesta vida que eu ainda não estou perdido. Que eu ainda não estou perdido. E a última vez que cantam, oh, meus amigos, foi comigo. Olhei nas terras de Paris, que eu sou um homem calculoso, e até antes de morrer fiz as pazes com o Lindoso. Vou tentar de ser generoso, vou tentar de ser generoso nesta hora, neste momento. Nesta hora, neste momento. E vou ver se nas cantigas passamos um bom momento. Da mesma forma vou dizer, da mesma forma vou dizer, que ele nasceu para bom rapaz. Que ele nasceu para bom rapaz. Não adianta falar muito, queixadinha, descansa em paz. Sou homem, já fui rapaz. Sou homem, já fui rapaz. E disto estou orgulhoso. Eu sei bem como se faz. E a cantar no garoto, nós viemos para este mundo. O mais fraco, o outro mais forte, o sério e o vagabundo estão condenados à morte. Aquele que morre mais tarde, o é que da vida tem sorte. E agora, ó meus amigos, sei bem aonde vós estáis. Cantadores como a queixadinha, são sobrinhos, são fatais. Mas olhai com os cacanhar deles, de certeza não se dai. Porque o que vós cantais de menos é o que ele cantava mais. Eu agora vou dizer, meus amigos, logo sou, não vim aqui aprender. Apesar que alguém me ensinou, vou dizer aonde nasci e da terra onde sou. Eu sou Carvalho de nome, com o canal onde eu nasci. Pertenço a Canseiras, ainda bem que estou aqui. Já dais parabéns à Câmara, se calhar antes do tempo. Eu dou-lhe parabéns no fim, na hora do pagamento. O cantar é um passatempo que alguém tem por virtude. Falar verdade estão doentes e a mentir dá-lhes saúde. Meu senhor, eu vou parar, vós estáis todos de virtude. Eu tenho minha atitude, eu tenho minha atitude, e por isso sou o anjinho. Também tenho minha virtude, e porque corro o meu caminho. Olha que o Zé Queixadinha não tem nada a ver com o sobrinho. Tu és meu amiguinho, és meu amiguinho, e o anjinho não te engana. Percorro tanto o caminho, estou ao lado do Cucana. Porque tu, Pedro Queixadinha, tu já nascestes com fama. Agora aqui o anjinho, vós podeis acreditar. Por vezes eu sou tolinho, tenho o meu modo de cantar. Se eu hoje tenho alguma fama,
eu tive que a ganhar. Então eu vou terminar, porque tenho os meus valores, mas eu tenho que deixar. Eu sei que não são impostores. Um forte abraço do coração para todos os cantadores. Também não me vou esquecer dos excelentes tocadores. Alunos e professores, alunos e professores, isso não estará na escola. Estará na escola. Aqui há bons cantadores que não ando a pedir esmola, mas eu vou-os analisar. Quem tem juízo na tola? Se falar no Queixadinha, se falar no Queixadinha, darei o corpo ao castigo. Tive pena dele, faleceu, e era um homem amigo. A cantar fazia rir o povo, e era um cidadão português. Muitos que abram a boca, viva a Serra do Gerês, por muitas boas quadras que façam, mas nunca lhe tiro a vez. E eu vou-vos dizer porquê. Eu vim, não estou em jejum, por colhas é Queixadinha, que eu só sei ver existiu só um. Já ouvi esse zum zum, já ouvi esse zum zum, de uma maneira saudável, de uma maneira saudável. Sinal que o Zé Queixadinha era um homem incomparável. Agora olhei para o tempo, agora olhei para o tempo, e na hora percebi, e na hora percebi, que era o Zé Queixadinha que hoje devia estar aqui. Como ele está ausente, até o tempo chora por ti. Sou loureiro de Barcelos, sou loureiro de Barcelos, fui crescido em Martim, fui crescido em Martim. Toda a gente me conhece, posto da grego e latim. Um abraço a vocês todos, em especial ao Tedim. Vamos abrevar o trabalho, meus colegas cantadores, vamos abrevar o trabalho. Vai ficar aqui uma dupla que vai cantar até ao caralho. Boa tarde a toda a gente, Barroso é terra de bois, e quando acabar no Aguiar, passo a cantar dois a dois. Eu já estou em maus lençóis, eu já estou em maus lençóis, mas dou conta do recado. Ó Soutelo, vai com calma, que estás aqui a meu lado. Já estás a passar a palavra, não me digas que já estás cansado. Só mais uma poca chavinha, só mais uma poca chavinha, que esta não é sabida pelo percurso que ele fez. E a cantiga ser sua lida, e por deixar a sua marca, há de ser lembrado toda a vida. Não
nos deu a despedida, não nos deu a despedida e não me deixou um abraço. Não me deixou um abraço. Era um homem que fazia tudo aquilo que eu faço. Eu não falo mais no Caixadinha, não falo mais no Caixadinha. Eu estou a ficar comovido, estou a ficar comovido. Que foi uma grande perda, meus senhores, de um grande amigo. O restante vai recuar, o restante vão recuar, que o momento é oportuno. O momento é oportuno, que a sua alheira vai ficar e a cantar aqui com o Bruno. Mas o meu amigo a guiar, o meu amigo a guiar, falar dele já faltava. Falar dele já faltava, mas ele é que vai findar, tem direito à última quadra. Não sou polícia, não tenho farda. Não sou polícia, nem tenho farda. Não vos venho pegar desfeita. Oh, santa Eufémia, não vos venho pregar desfeita. A partir deste momento, a nossa apresentação está feita. Nós vamos ficar dois a dois, animarmos essa festa. Mesmo assim, com pouca gente, numa tarde como esta, vou-vos dizer, meus amigos, a minha representação. Vou terminar por agora, digo-vos do coração. Estão aqui os bons artistas que percebem da profissão. Dou-vos um abraço a todos, venho da terra do galo. Olha, chegou o meu momento, por agora até me calo. Olha, eu vou terminar, vou fazer um intervalo. Um abraço a todos vós, isto é tudo gente fina. E quero dar um abraço a quem toca concertina. Obrigado a todos, até já. Olá, uma grande salva de palmas então para estas cinco duplas. Estão já de regresso. 2 a 2, como é óbvio.